Senhor presidente, eu voto sim, mas mais uma vez eu lembro a emenda que eu estou apresentando esse importante projeto, no sentido de colaborar com a iniciativa louvável do deputado Rio do Amaral. Peço que minha emenda também seja levada em consideração. Muito obrigado e meu Então, voto senhor, é.